Eu tenho certeza que. Eu tenho a porra de certeza que eu já reclamei de Operation, porque eu acho um pé no saco Operation. Tenho certeza que eu já falei isso. É muito chato fazer Operation, cara. Nossa. É bonito, não vou negar isso. Você passa por vários cenários e tal, dá todo um estilo, blá blá blá. Toda essa fita, verdade, verdade. Ganhei até um troféuzinho aqui, completei uma feat ali que eu vi, completei outra feat aqui. Deixa eu ver, anel 102 ou legs 102, vamos ver aqui. Legs 94, anel 98, então pegar legs. Beleza. Eu gosto ainda quando eu não tenho o Star. Opa, subi pra 113. Já liberou mais coisa. E using Mitchell Terminal. Bom, na verdade não tem mais porra nenhuma pra fazer aqui. Pra voltar aqui. Aí é pra usar o bagulho aqui. Como todo mundo saiu, não vai continuar nada, né? Apesar que eu não sei nem se tenho que continuar, mas enfim. Acredito que não. Então, no caso, o que a gente vai fazer agora? A gente vai encerrar por aqui esse vídeo, rapaziada. E valeu por ter acompanhado aí. Deu aquele trampo no início de achar a galera pra conseguir fazer, blá blá blá, o papo de sempre. Bom, mas é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Não esqueçam aí de se inscrever no canal, deixar aquele like favorito, compartilhar o papo de sempre. Já é. A gente vai encerrar por aqui então. A missãozinha aí, a Operation New Genesis Now. Curti, achei bacana de verdade, achei maneiro mesmo, tá bom? Então, tamo junto, cara. Vou encerrar por aqui. Beijo naquela orelha esquerda. Falou, abraço e até o próximo vídeo.